que vocês adoram, porque a gente filma os carros saindo, é carro rebaixado, carro forte, carro com neon, carro sem neon, carro raspando, carro saindo de lado, tem de tudo. Então já deixa aquele likezinho e bora pra mais um saída de carro de evento. E ó, se inscreve, porque todo dia tem vídeo novo. Bora pro vídeo. Na moral, esse Cerato Pulp vai estar aparecendo no Instagram pra vocês aí. Acho que tem 155 cavalos original. Ele mexeu, foi pra acho que, sei lá, 200 cavalos. Mano, coisa mais linda, velho. Coisa mais linda. Pensa no maluco com bom gosto. É esse maluco, velho. Puta que pariu. Opa! Mas eu entrego lá. Valeu, Xande. Obrigado, hein? A Speedway, hein, galera? Olha, tem pouco a se falar quando a questão é Fiat Marea. Eles conseguem montar Fiat Marea igual esse aí que você viu, que não quebra. Essa oficina mecânica fica perto aqui da minha casa, inclusive, se chama Speedway Mecânica. Se você tem uma Marea, eu indico. E mano, na moral, se você tem uma Marea, tá de parabéns, porque o carro bonito, confortável, bom e com ronco maravilhoso. E as turbo ainda andam pra caralho. Tem mais carro? Ah não, é um Up. Vamos, ó. Olha eu ganhando hate agora, tô brincando, rapaziada. Tem piada só. Mas é porque eu falei um monte. Ah, tá de brincadeira, mano. O cara do bom passou na frente. Padeiro.
Rapaziada, eu não vou dar absoluta certeza. Precisa ir no Instagram dele lá e perguntar. Mas pelo que eu lembro, pelo que já me falaram, esse Subaru tá com motor LS biturbo, velho. Meu Deus do céu, imagina esse carro na pista, mano. Que tesão deve ser, velho. Algo é maravilhoso de fábrica. E aí o cara mexe, faz uma puta de performance, ó. Mamão com açúcar. Mas que bosta, né? Parece meu avô falando. Mas uma dúvida me surgiu. Que carro que é aquele? Aquele é o Subaru empresa. WRX STI. Chupa, trouxa! Aê, da vaca! Aê, galera! Pra mais aula, segue Barba do Brasil. Empresa. É o quê? Só tira a empresa. Não, mentira, acho que nessa época ainda era empresa, não tinha tirado. Thank you.
ver. Baiana aqui, ó. Tem dois Pernambuco aqui. Esse é ruim mesmo. O resto tá bom aí. Aí, churão, né? Aí, rapaz. Aí, ó. Tudo pudão, não sabe por quê, né?